arena tal abriu o seu ventre maior que o próprio cosmos. Mesas de banquete orbitavam como destroços sagrados. Velhos bebiam em silêncio. Dragões guardavam a borda do abismo com um olho desperto. No alto, a Coroatão observava com 98 gemas. Sem descer como arma, sem falar como poder. Apenas testemunha dourada do instante em que a vingança se ergueu. No centro estava U, jovem como a lâmina antes do corte. Cabelos brancos e longos como a sobreposição infinita das vicissitudes ancestrais eternas. Corpo marcial, olhar imóvel, presença pesada como eternidade comprimida. Então vieram os 10. Shuyazun, mestre da imobilidade, fechando o passo antes da marcha. O sangue sem corpo subindo em maré, rubra sem veia nem carne. Cataraca gargalhada dos nomes perdidos, abrindo bocas no vazio. Urmagin, o véu desfiado rasgando as bordas do visível. Torrakai, o ovo reverso chocando o antes contra o agora. Soa tu, a caverna invertida fazendo do fora um dentro faminto. Vagazuram, o fluxo inverso torcendo rios, karma e direção. Não catos, o coração anterior à luz batendo antes do amanhecer. Shugalmei, a geometria que devora a si mesma mordendo linhas e forma. Velto e mar, o códex de sangue abrindo páginas feitas de ferida e linhagem. Eles falaram com vozes de ruína. Os avatares haviam sido destruídos, refinados, marcados pela mão do mestre do templo. Agora exigiam vingança diante da festa. Apenas sorriu. Os 13 absolutos não explodiram, firmaram o campo, puseram raiz do impossível, deram ao silêncio uma espinha. Om Agni Nama Om Rudra Nama Om Kalavajasvaha. A mandala da vingança sem retorno caiu sobre a arena. O movimento foi travado, o sangue quis invadir. Os nomes quiseram apodrecer, o véu quis abrir a carne. O ovo quis regredir o gesto. A caverna quis engolir o espaço. O fluxo quis correr ao contrário. A Belos quis sufocar a forma. A geometria quis comer arena. O códex quis escrever toda a ferida como dívida. Então o mestre do templo moveu o que não podia ser paralisado. Chakra de Shimojin, o círculo nasceu como corte e raiz. Varreu gargalhadas, rasgou fios do véu, partiu. Lanças de sangue feriu ângulos famintos. Fechou cláusulas rubras antes que amadurecessem. A festa ouviu o primeiro estalo da vergonha. Falou sem elevar a voz. Vieram 10 para pedir vingança. Que gentileza assim poupam meu tempo. As mesas tremeram de riso. O mestre do vinho ergueu o copo. As elfas pararam por um instante. Até os dragões mostraram dente. Mas os 10 compreenderam. Cerco inicial não bastaria. A humilhação já havia começado. Om Shanya Om Mahakala Om Atman Brahman Om Shinmu Saha. Om Shunya Om Mahakala Om Atman Brahman Om Shimu Saha. Om Shinmu Saha. Arena.
Arena tal curvou seus horizontes, galáxias pareceram poeira. O banquete ficou imóvel na borda do massacre. O pisou o centro e o mundo sem fim. Abaixo das mesas respondeu: agora venham de verdade. E os 10, finalmente despidos da pose, avançaram juntos contra o mestre do templo. A Arena tal ainda tremia quando o primeiro cerco nasceu. Veio como enxame antigo sobre o mestre do templo. Vurnal abriu num corpo, sangue subiu sem veia, sem carne, sem coração. Katara criou das taças, das lâminas, dos nomes na memória. Urmagin desfiou visível, defesas pareceram abertas, distâncias pareceram falsas. Viu tua irmã, abriu o códex, páginas eram veias, letras eram feridas, margens cobravam de vida rubra. Raktanama, Kalanama, Vajrashunya Svaha. O rito rubro dos nomes desfiados caiu sobre o sangue. Tentou invadir a gargalhada, tentou apodrecer títulos. O véu tentou abrir a borracha, o códex tentou escrever derrota. Ancestral mestre do templo, jovem mestre viajante, os nomes tremeram, mas Wu ergueu os olhos. Não mente, não pensamento, não memória. A gargalhada tocou portas, mas não tocou a casa. O falou: não me porta, eu sou a casa antes da porta. Tictra abriu sua noite interior, consciência, sonho e mente giraram como espelhos negros. O riso perdeu o caminho, os ecos voltaram vazios. Hacha despertou, fios de véu queimaram. Vuna rugiu em mar vermelho, tentando fazer da arena um organismo aberto. Respondeu com Hatessurian: vida, morte, poder. O sangue sem corpo ferveu, as marés perderam soberania. O chakran de Shinmujin girou. Círculo de raiz, círculo de eu, círculo de corte. Cortou risos, cortou veias soltas, cortou fios de véu, cortou páginas antes da palavra. Atman, Rudra, Shinmu, Rakta Vimoshana. Tentou escrever, toda marca de Wu retornará como cobrança. Caiu Shinzengan, abriu seu olhar, viu cláusulas escondidas, linhas de sangue, juramentos podres. Fechou a mão, a escritura tremeu. Ele não negou a marca, ele a refinou novamente. Então Wu avançou um passo. A
Arenatau avançou com ele. Chakran de Shinmujin se dividiu em órbitas menores. Cada uma carregava, uma calou a gargalhada, uma ferveu o sangue, uma costurou o véu rasgado, uma partiu a escritura rubra. Os quatro recuaram meio passo, e a festa explodiu. O mestre do vinho gritou: 4 mordidas e nenhum dente arrancado do mestre. Urnal recolheu as marés, Catarak fechou uma boca inexistente. Urmagin cobriu-se em véus rasgados. Véu do Irmã abriu páginas mais fundas, mas todos sabiam: o sangue não dominava, o corpo riso não alcançava o eu. O véu não definia a verdade. Shunya Mahakala Jinsvaha. A segunda camada acordou. O chão da arena ficou imóvel. Um ovo negro pulsou. Uma caverna abriu a boca de dentro para fora. A gargalhada da festa ainda tremia quando Yui Azum abriu os olhos. Não parou o tempo, parou a continuação. A chama ficou presa antes de subir. O vinho ficou suspenso antes da queda. O insulto morreu no meio da boca. Até o piscar dos dragões ficou imóvel na borda do abismo. Sentiu a prisão tocar o gesto, mas não se moveu. Porque mover-se primeiro seria aceitar a regra do inimigo. Então Tohakai pulsou. O ovo reverso abriu sua casca negra, não para gerar vida, mas para chocar o antes contra o agora. O golpe tentou voltar à intenção, a intenção tentou voltar ao silêncio. O corpo tentou retornar à pré-forma. Zoatul respondeu abaixo. A caverna invertida abriu a boca e o fora virou dentro e o dentro virou queda. E a arena tão pareceu descer para uma profundidade que nascia dentro de si mesma. Om Galanama Om Garba Vipariaya Om Shunya Vajraswaha. Do desnascimento imóvel fechou-se sobre Vu. Imobilidade pra negar o passo, ovo pra negar o nascimento, caverna pra negar o exterior. Mas Vu ergueu a mão antes do movimento precisar existir. Sai, ele já estava onde devia estar. O início já tinha raiz antes que a parada tocasse a sequência. Miarien abriu uma linha sem mapa, tempo, espaço e destino girando fora da prisão. Zoatul tentou engolir o campo, deu um passo sem exterior. A caverna procurou dentro, a caverna procurou fora, mas o passo atravessou por uma direção que ela não possuía. Tohakai rachou a casca, o desnascimento subiu como névoa negra. Hatsurian respondeu: vida, morte, poder. Retornar não é regredir, ciclo não é covardia. Om Rudra, Om Atman, Om Mahakala, Om Jinsvaha.
despertou. Um mar sem margem caiu sobre a caverna invertida. Profundidade afogou profundidade. A boca mineral rangeu. O abismo perdeu o direito de chamar tudo para dentro. Zum, zum, zum. Sorriu sem mover o rosto. A imobilidade agarrou o braço esquerdo de Wu. A festa calou por um instante. Pareceu que o mestre do templo havia sido tocado, mas o braço direito já havia partido. Punho final. Não foi velocidade, foi anterioridade. O golpe já encerrara a sentença. Antes que o bloqueio aprendesse seu nome, a casca de Torrakai trincou a parede interna de Zoto. Abriu os dentes e quebrou o campo imóvel de Yu, e assim sangrou pelos próprios olhos. Falou baixo. Vocês tentam prender o caminho, mas eu caminho antes do caminho. Om Vaisra, Om Shunya, Om Shimo, Om Kalavi Moshana. O ovo reverso recompôs suas rachaduras. A caverna invertida recuou para dentro de si. O mestre da imobilidade permaneceu parado, mas sua certeza já não estava inteira. A arena então voltou a respirar. Nas mesas distantes o vinho caiu finalmente nas taças. Girou o pescoço, ainda jovem, ainda calmo. Cabelos brancos como era, sobrepostas no vento supracósmico. Então o chão correu para trás. O fluxo começou a inverter, e um coração escuro bateu antes da primeira luz. A arena tal respirou de novo, mas o alívio não durou. A Gajurana ergueu sua corrente, o mundo começou a correr contra si. Rios subiram para a nascente, sangue voltou às feridas, não para curar, mas para prender golpes retornaram aos braços. Palavras voltaram à boca como veneno antigo. Não era tempo voltando. Era a direção do real adoecendo. Então bateu o coração anterior à luz pulsou no alto do abismo. As formas perderam borda, as armas esqueceram brilho. A arena quase voltou ao estado onde nada sabia se devia aparecer. Não era escuridão, era antes da luz. Kalanama Om Hridaya Purva Jyoti Om Shunya Vajra Swaha Om. A maré preluminosa do retorno corrompido desceu sobre o Abejuram, puxou causa e consequência em sentidos opostos. Namkata tentou apagar a declaração da forma. A festa viu o contorno do mestre falhar por um instante, mas permaneceu. O fluxo foi escutado sem ser obedecido. As correntes contrárias foram cortadas em rios mortos. Três eixos se firmaram, presença, direção, manifestação. A raiz desceu abaixo da maré, abaixo da inversão, abaixo do antes.
Zuran tentou inverter o fundamento, mas raiz não é corrente. Namkatatat bateu outra vez, querendo arrastar tudo pra antes do amanhecer. Então o mundo dourado abriu os olhos. Om Mani Om Rudra Om Mahakala Om Shimmu Swaha. Não era luz comum, não era chama, não era aurora. Era presença luminosa que não precisava nascer. O mundo dourado surgiu como soberania anterior ao amanhecer. E a pré-luz recuou sem entender o que via. Cosmos da vala abriu sua vastidão. Estrelas internas nasceram dentro do batimento sombrio. Galáxias giraram onde o coração julgava haver apenas antes. Namkatatatata, falhou um pulso. Agaz-Huran lançou a lança do retorno absoluto. Ela não voou até o... Tentou devolver voo ao instante anterior à decisão de entrar na arena. A festa deixou de vê-lo, não porque ele desapareceu, mas porque o campo não conseguia declarar sua forma. Então abriram-se os olhos estrelados, quebradores do vazio. Viu a falsa nascente, viu anticorrente, viu o coração antes da luz, dependendo do próprio pulso pra fingir anterioridade. Retsu cortou a lança, corrigiu a direção. Mundo dourado e cosmos da vala caíram juntos sobre a pré-luz. O coração rachou silêncio, o fluxo inverso perdeu o eixo. Om Vaja, Om Atman, Om Shunya, Om Yojananda. Zuran sangrou corrente morta. Namka perdeu um batimento de eternidade. Arenatal recuperou suas estrelas. As mesas distantes voltaram ao som. Um velho ergueu o copo, mas não bebeu. Porque atrás da guerra algo sorria sem boca. Shugalmei dobrava as linhas. A geometria da arena começava a morder a si mesma. Shugalmeir sorriu sem boca. A Arenatão começou a dobrar. O círculo mordeu o próprio arco, as linhas criaram dentes às mesas distantes. Se inclinaram como folhas presas em mandalas famintas. Montanhas viraram ângulos. Oceanos viraram espirais. Galáxias foram presas em polígonos de fome. Tudo que possuía forma começou a ser tratado como alimento. Geometria que devora a si mesma abriu a mandala autófaga de Mei.
Cada rota de defesa virava lado, cada golpe virava vértice, cada círculo virava mandíbula, cada tentativa de estabilidade era mastigada pela própria estrutura. Os outros 9 alimentaram o horror, imobilidade prendeu os vértices, sangue preencheu os ângulos, risos ecoaram dentro das linhas, véus rasgaram contornos, o ovo reverso regressou formas, a caverna abriu polígonos por dentro, o fluxo inverso mudou a direção dos lados, o coração anterior à luz apagou as bordas, o Codex escreveu de vida nas interseções. Om Shunya, Om Hekabakshana, Om Vajra Mandala Svaha. A própria arena parecia perder o direito de permanecer a arena, mas Vu não defendeu geometria com geometria. Ele fechou os olhos, a arte da instrumentação formadora de pensamento despertou sem fornalha, sem câmara, sem caldeirão. O pensamento tornou-se matriz, a matriz nasceu antes da linha, a runa respirou antes da inscrição, o eixo surgiu antes do desenho, a separação falou antes da distância. Tentou devorar, não encontrou contorno. Ergueu a mão, matriz antes da linha, a fome mordeu a ausência. Chakram de Shimujin girou, mas sem obedecer a círculo. Cortou por presença circular, não por forma circular. Mua dissolveu a rigidez, Shuji cruzou força sem dar vértice. A fome Shinmu afundou a raiz, onde a geometria não tinha dentes. Om Akasha, Om Mahakala, Om Shinmu, Om Nirakara. Então Shugalmei tentou comer o processo de formação. Sorriu. Do pensamento surgiram instrumentos, martelos sem matéria, agulhas de coagulação, rodas de refino, lâminas antes da visão, moldes vivos que existiam apenas enquanto eram necessários. Os velhos pararam de beber, os dragões recolheram as asas, a festa viu aquilo que poucos compreendiam. Não usava alquimia, ele lembrava alquimia, quem era o seu ancestral. Os 10 atacaram juntos, paralisaram a matriz, mancharam-na com sangue, riram para apagar seu nome, desfiaram seu véu, tentaram fazê-la desnascer, prenderam-na em caverna, inverteram seu processo, arrastaram-na para antes da luz, escreveram que toda criação nasce devendo sangue. Deixou que tocassem a superfície, a arte leu tudo, não como poder da coroa, não como joia, ainda como matéria futura. A matriz invisível se abriu ao redor dos 10, medindo mobilidade, medindo sangue sem corpo, medindo gargalhada nominal, medindo véu rasgado, medindo regressão, medindo caverna, medindo anticorrente, medindo pré-luz, medindo fome geométrica, medindo escritura rubra. Shugalmei percebeu tarde, não estava apenas resistindo, estava catalogando os restos antes mesmo da destruição. Om Vajra, Om Jana, Om Shunya, Om Prakriti Vimashana. A geometria tentou devorar a medição, Mas a medição não estava na forma, estava no pensamento do mestre. fechou os dedos. A mandala autofalga entrou em colapso, ângulos engoliram própria fome, círculos morderam o vazio e perderam os dentes, linhas voltaram como cinza. Shugalmei Foi mutilada. Os 10 pela primeira vez sangraram juntos. A fé
explodiu na borda do infinito. O mestre do vinho gritou que o banquete enfim encontrar a carne digna. Abriu os olhos. A área natal ainda era maior que o cosmos. A coroa observava em silêncio. Os restos futuros tremiam dentro dos inimigos vivos. Então o mestre do templo falou: agora chega. Natal tremeu maior que o cosmos. Os 10 estavam feridos, mas ainda erguidos, cercando-o com sangue, riso, véu, ovo, caverna, fluxo, pré-luz, geometria, imobilidade, escritura rubra. Então uniram tudo. O sepulcro total da vingança anterior caiu sobre o mestre do templo. Imobilizar antes do gesto, invadir antes da ferida, apagar antes do nome, desnascer antes da forma, inverter antes do fluxo, devorar antes da estrutura, escrever antes do sangue. Om Kalanama, Om Rudranama, Om Shunya Vajrasva. Om Kalanama, Om Rudranama, Om Shunya Vajrasva. Avançou, quem abriu o golpe e empurrou. Já rompeu, Jin afirmou. Eu caí, abriu o caminho, tô, corrijo, direção, Zai, fixou, centrou. Suportou vínculos, entalou, riso, Juji cruzou eixos, Mua dissolveu, rigidez, sangue, sustentou corpo, lei, raiz, Shinmu desceu como fundamento final. Chakra de Shinmu, Jin girou, não como arma lançada, mas como sentença circular. Cortou a rede dos 10, Vurnal perdeu sangue, Katarak perdeu eco, Urmajin perdeu véu, Tohakai perdeu cascazou, Atul perdeu profundidade, Katashuram perdeu corrente, Nam Katatot perdeu pulso, Shugal Mei perdeu fome, véu, Irma perdeu escritura, Yueyajum perdeu parada. Om Atman Om Jin Om Mahakala Om Shinmu Svaha. Om Atman Om Jin Om Mahakala Om Shinmu Svaha. Atravessou o mar vermelho, Hatsuri falou sem voz. Vida, morte, poder, o sangue sem corpo coagiu. A gargalhada dos nomes perdidos dobrou-se pra dentro até esquecer o próprio riso. Miarien reorganizou dentro e fora, Samuda afogou a caverna invertida, põe um final, atravessou o ovo reverso e atingiu o núcleo antes do antes. Corrigiu anticorrente, Shinmu fincou raiz abaixo do retorno falso. Mundo dourado atravessou a pré-luz, cosmos da vala abriu, estrela centro do coração sombrio. Agajuram virou corrente morta, Namkatut perdeu o batimento. Shugalmeir tentou devorar a arquitetura final. O não ofereceu arquitetura, ofereceu pensamento. A instrumentação formadora de pensamento abriu matriz sem linha, fornalha sem fornalha, runa antes da inscrição. A geometria mordeu o vazio e devorou a própria fome. Velto Irma tentou escrever o resultado, fechou o codex com a mão. As páginas viraram veias secas, as veias viraram pó, o grupo virou matéria futura. Om Vajra, Om Shunya, Om Agni, Om Vimoshana. Os 10 ruíram ao mesmo tempo, não por um não, como duelo, como formação inteira perdendo o direito de continuar. Imobilidade virou resíduo, sangue virou essência, riso virou cinza, muda, véu virou fio morto,
Ovo virou casca quebrada, caverna virou mineral, invertido fluxo virou corrente seca, pré-luz virou batimento perfurado, geometria virou fragmento autofágico, codex virou pó de sangue. Abriu o mundo interior, um abismo ordenado, silencioso, o infinito ali guardou os restos dos 10. Não fez joias, ainda não coroou nada, apenas armazenou a matéria para o dia em que a coroa exigir novas contas de guerra. Arena tão, respiro quebrada, mais viva a coroa tão. Observou com 98 gemas, a festa quase voltou ao som. Então veio a gargalhada, não era Catarac, não era dos mortos, não era do Oblivion. Não vinha da arena, vinha de uma distância que esteve presente desde o começo. 3 sombras se moveram, os ocultos finalmente surgiram. Olhou para ele e se sorriu. E sorriu. Os deles haviam caído. Os restos ainda giravam no mundo interior de U. Então a gargalhada cessou. Não houve pausa, não houve anúncio. As 3 sombras atacaram juntas. Pois soou uma sílaba sem causa, rasgou a noite que não nasceu. Dragões ouviram memórias futuras, taças racharam sem toque. O silêncio perdeu a própria pele, o hegemon temporizador imortal virou sua ampulheta do não passado. A areia não caiu para baixo, caiu para consequências evitadas. A cor é o Sharagon, abriu a coroa estilhaçada. 13 tiaras quebradas vibraram em mundos que nunca aconteceram. Entraram na arena como lâminas. Om Poinama, Om Kalareka, Om Shunya Vajra Svaha. Maior que o próprio cosmos, foi mordida por 3 anterioridades. O som deixou de obedecer sequência, o tempo deixou de obedecer passagem, a estrutura deixou de obedecer centro. Poi atacou, eco, hegemon atacou, intervalo rei fragmentado atacou eixo. Ficou no centro, jovem marcial, cabelos brancos como era sobrepostas, olhar calmo diante do impossível. O eu não tremeu, sai, o ponto não se perdeu. A raiz desceu abaixo da fratura original. Oi liberou o primeiro som após o nada, sílaba tentou dissolver a espinha do destino. O hegemon abriu segundos ocultos, golpes que o nunca recebeu tentaram nascer como cicatrizes. A cor derramou fragmentos de reinos recusados, leis abortadas, centros quebrados, mas o chakram de Shinmu girou. Não girou apenas no espaço, girou entre som, intervalo e fratura. Cortou o eco antes da repetição, cortou o segundo antes da contagem, cortou o estilhaço antes do trono. Om Shin, Om Sai, Om Shinmu, Om Niroda Svaha. Então o percebeu. Quando o Poi soava, havia um ponto onde o eco não entrava. Quando o hegemon contava, havia um segundo que não era contado. Quando o rei fragmentado rachava a estrutura, havia uma fratura que não pertencia a ele. Algo estava ali, não atrás deles, não acima deles, no ponto do olhar onde nada podia ser visto. Não falou. Os 3 avançaram mais fundo, som contra eu, intervalo contra gesto, fragmento contra presença. A festa distante perdeu o riso, o mestre do vinho segurou o copo. A coroa tal observou com 98 gemas silenciosa sem agir. Deu um passo, a arena tal pareceu mover-se com ele, o chakra abriu
morreu por uma rachadura. Eles entenderam. Visto que não deveria ser visto. Mas o ponto vazio continuou vazio. E a batalha começou de verdade. Arenedal não respirou, pois já soava o hegemon, já contava a cor, já rachava o centro. 3 forças antigas fecharam campo sobre Vu. O eco virou lâmina, a areia virou destino evitado. A coroa estilhaçada abriu mundos que recusaram nascer. Poyenama, Kala Chakra, Shunyasvaha. Poe lançou sílabas que nunca poderiam repetir-se. A primeira quebrou juramentos, a segunda quebrou técnicas, a terceira quebrou o costume das coisas permanecerem iguais. O hegemon temporizador imortal ergueu o mandato dos 13 tiques. Um tique acelerou a eternidade, outro congelou o golpe, outro abriu o segundo oculto, outro fez causa sem evento, outro fez evento sem causa. O 13º recalibrou a ilusão do tempo. Sakureu Sharadon abriu o relicário do nome. No formato dele saíram versões que nunca foram reis, sem reino, caminho, sem mundo, centros abortados. A trindade do antes que não devia retornar caiu sobre o mestre do templo. Eles tentaram arrancar a continuidade do eu, o direito do gesto e a centralidade da presença. Se vencessem, não morreria, seria deslocado para uma versão onde nunca entrou corretamente na batalha. Mas Vu sorriu. O eu fechou a porta. Dirk transcendeu a noite interior. A consciência, sonho e mente giraram como espelhos negros. O eco de Poe entrou e saiu sem alimento. Miarien abriu sua tríade: tempo, espaço, destino. A ampulheta do não passado perdeu domínio sobre o que evitou. De nom Miarien, nom Dirk Tra, om Vajasaha. Então o pensou, e o pensamento tornou-se instrumento. A instrumentação formadora de pensamento criou grampos sem metal para prender intervalos falsos, lâminas sem som para cortar ecos, agulhas causais para costurar arena, matrizes sem linha para impedir que a fratura ganhasse trono. Poe forçou o eco antes do som, o hegemon iniciou a contagem reversa infinita. Sakur derramou as 99 tentativas do não acontecimento. Mundo sem direito de mundo caíram como chuva negra. Avançou Kinchimumuya. O eu permaneceu, a raiz desceu, a rigidez dissolveu. O chakra de Shimujin abriu órbitas, cada órbita era corte, cada corte era fundamento, cada fundamento recusava a prisão. O eco perdeu repetição, a contagem perdeu fim, a coroa perdeu uma Alaska. A festa distante viu impossível
leis fazem sombra para algo que não quer ter sombra. Zahor abriu a tumba viva. Arenatal rangeu, não como lugar ferido, mas como estrutura antiga, lembrando que quase falhou antes de nascer. Círculos incompletos surgiram, 7 ângulos de ausência morderam o espaço. Leis abortadas desceram como cinza. Nomes não formados choraram sem boca. Poisou sobre a ruína. O hegemon deu duração ao que nunca deveria durar. E o rei fragmentado pisou sobre cascas de ovos cósmicos quebrados. Om Shunya Om Kala Om Poi Om Sharadum Swaha. Das 999 tentativas do não acontecimento foi aberto. Universos que recusaram existir entraram na arena como cadáveres de possibilidade. Não tinham nascimento, não tinham céu, não tinham fim, mas tinham dor. Oi deu quase voz, o hegemon deu quase tempo, o Zakur deu quase coroa. Então marcharam contra mundos que nunca foram, pediram resposta, viraram lâminas e tentaram agarrar o mestre do templo. Era uma armadilha, se os destruísse, confirmaria a recusa. Se o salvasse, seria afogado pelo impossível. Se os ignorasse, a arena carregaria fissuras eternas. Oi, aumentou o som, o hegemon fechou intervalos, a cura ergueu as 13 tiaras quebradas. A tumba viva caiu inteira, não aceitou a moldura. Hatsurian despertou. Vida, morte, poder. Não para dar vida, não para decretar morte, mas para separar a dor verdadeira de arma manipulada. Om Hatsurian, Om Jiva, Om Meityu, Om Vajrasvaha. Om Jiva, Om Meityu, Om Vajrasvaha. O mundo dourado abriu-se, não como aurora comum, mas como presença luminosa anterior à necessidade de nascer. A luz tocou os não-mundos sem obrigá-los a resistir. O choro perdeu corrente, a lâmina perdeu dono, a dor deixou de servir a coroa estilhaçada. Avançou entre universos, recusados sem pisá-los. Então falou: você não guarda os mundos rejeitados, você os usa como coroa para justificar sua ruína. Ele lançou uma sílaba mais funda. O hegemon congelou o intervalo da frase. Zaku tentou quebrar o sentido antes do fim. Zen, silêncio soberano. Não o silêncio anterior, não o silêncio de pós-silêncio que escolhe não ser colonizado. O som recuou, o tique falhou, a fratura perdeu direção. O punho final caiu, não contra os não mundos, contra a mão que os transformava em arma. A coroa estilhaçada rachou, uma tiara quebrou, o relicário do nome não formado fechou-se com violência. Oi perdeu um eco, o hegemon perdeu um tique, Zaku perdeu uma coroa. Os 3 não caíram mais, a formação sangrou. A arena então respirou entre ruínas que ainda não eram ruínas. A coroa então observou com 98 gemas, silenciosa,
sem agir. Então no silêncio de Zen algo permaneceu. Não era som, não era tempo, não era estrutura, não era sombra, era alegria escondida. Como se alguma coisa estivesse se divertindo com a aproximação de o mestre do templo olhou para o ponto onde o olhar falhava, e o vazio pareceu sorrir. Os três entenderam. Wu havia visto o contorno da ausência. Poi rasgou a noite original. O Hegemon virou a ampulheta suprema Zarkur. Escancarou a tumba viva das estruturas originais. Som intervalo fratura. Tudo caiu junto sobre o mestre do templo. Poi na mão, Kala Chakra, Sharadun Svaha. Arena tal, maior que o cosmos, perdeu forma por um instante. Estrelas soaram como vidro quebrando, rios de tempo subiram e desceram ao mesmo tempo. Mundos abortados morderam o horizonte. Oi liberou o primeiro som após o nada. O Hegemon iniciou a contagem que nunca termina. Zarkur derramou as 99 tentativas do não acontecimento. Então avançou e Pyoshage. O golpe nasceu, a força moveu, a muralha rompeu, eu permaneceu. Kaido Sai Hetsu. O caminho abriu, a direção corrigiu, o centro fixou, o vínculo caiu. Zenjuji, Moasan Genshin. O silêncio reinou, os eixos cruzaram, a rigidez dissolveu, a raiz desceu. Om Jin Om Zen Om Shimu. Om vai já. A instrumentação formadora de pensamento despertou. Não buscou corpo, não buscou sombra, não buscou aura, não buscou nome. Mediu o que faltava, grampos de pensamento prenderam intervalos falsos. Lâminas sem som cortaram ecos antigos. Oi, tentou soar de novo, Zenji. Esmagaram a primeira voz, o eco pré-cósmico foi comprimido até virar silêncio morto. Pra ver o direito de soar, o Hegemon tentou reiniciar a contagem infinita. Miariana abriu tempo, espaço e destino. Suportou a ampulheta suprema, corrigiu o falso intervalo. Os 13 tiques falharam, o corpo relojoaria travou, rachou, implodiu. Hegemon perdeu a relação com o tempo. Zarkur abriu a tumba viva pela última vez. Shimo desceu abaixo da fratura, Moa dissolveu a rigidez do não acontecido. O punho final caiu sobre a coroa estilhaçada. O relicário foi esmagado, as 99 tentativas viraram cinza sem mundo. Zarkur perdeu a sustentação da própria ruína. Os três foram destruídos juntos. Não recuaram, não foram poupados. Não deixaram trono, eco ao segundo. Poi virou arco morto da noite rasgada. O Hegemon virou areia que não conta mais. A cor virou pó da coroa estilhaçada. Abriu o mundo interior e guardou os resíduos. Não fez joias, não coroou nada. A coroa atual observou quando eu tirei do gema silenciosa sem agir. O mestre do vinho deixou cair uma gota.
dos 10 mortos, não dos velhos, não dos dragões, não da arena. Uma gargalhada gigantesca, absolutamente feliz, imensa, livre, antiga demais. Como se alguém esperasse esse instante desde antes da primeira noite. Então a felicidade impossível gargalhar.